O projeto Conto ou Não Conto é um pod storycast que traz abordagem de clássicas narrativas de filme de terror adaptadas para contos de caráter cômico. A proposta mistura histórias, personagens e atrela o inusitado ao suspense. Conheça agora os detalhes desse projeto. Nas ruas escuras de Springwood, Ohio, todos conheciam as histórias de pessoas que tinham aterrorizantes sonhos com um homem sombrio e sagaz. Seja muito bem-vindo a mais um episódio do Conto ou Não Conto. Bom, o Conto ou Não Conto ele surgiu através de uma disciplina que eu paguei no curso de arte e mídia. E o primeiro conto eu já fiz para essa disciplina e posteriormente eu quis levar o projeto à frente porque foi algo que eu me identifiquei, já que são contos em formato de podcast, no estilo audiodrama, que tem a comédia e tem o terror. A chamavam de Annabelle. O que parecia ser um brinquedo comum era responsável por barulhos estranhos pela casa. Assim, acho que o objetivo do projeto em si é realmente levar entretenimento. Você, enquanto criador, fazer algo que você se identifica, que você gosta e ver isso chegando a mais pessoas. Então, o objetivo realmente é poder levar para esse público que se interessa por humor e por terror, esse tipo de trabalho mais independente. O processo, inicialmente eu escrevo o conto e aí eu levo esse conto, penso uma situação que o personagem esteja no conto e faço um desenho manualmente, depois eu passo esse desenho para o computador, onde eu vou vetorizar e fazer a parte da pintura. E aí tem a parte da gravação da narração, onde eu tento meio que modular uma voz diferente para ficar mais engraçado também. E aí esse processo acontece no carro, porque isola os barulhos externos. E depois eu pego esse arquivo de áudio, levo para o computador e faço toda a parte de montagem. E aí eu tenho uma certa preocupação em não deixar uma parte mais alta que outra, em colocar fades para suavizar a entrada dos áudios, em fazer a separação e colocar efeito sonoro, uma faixa dedicada a efeito sonoro, outra faixa dedicada à narração e a outra faixa dedicada à trilha sonora, que eu pego dos filmes originais e tento justamente organizar de uma forma que fique uma crescente, para que comece mais lento e depois a tensão vá aumentando, para que quando a tensão esteja bem alta, tenha a parte do humor, que aí é justamente onde quebra essa tensão. O ponteiro parava às 3 da madrugada. Os olhos de Annabelle moviam-se até a parede enquanto o sapateiro fechava a loja. O primeiro conto ele foi A Noiva de Annabelle. Aí eu quis brincar justamente com referência de dois filmes, que é Annabelle, A Criação do Mal, e A Noiva de Chuck. E aí eu quis fazer algo divertido e fiz um romance entre as duas bonecas, o que não é muito esperado. Que justamente a intenção do projeto é causar essa quebra de tensão com o humor. Então eu coloco eles em situações inusitadas. O primeiro conto foi esse, o segundo conto já foi pegando um pouco a referência de Sexta-feira 13, eu criei Sexta-feira Crazy, e aí também colocando Jason em situações inusitadas, que as pessoas não esperam vê-lo. E o terceiro conto, ele já pega a referência de A Hora do Pesadelo, com Freddy Krueger, e aí eu criei A Hora do Desmantelo, que aí é quando o Fred ele fica revoltado porque a série favorita dele foi cancelada, Super Drags, e aí tem mais ou menos essa coisa de quebrar a tensão com essas situações inusitadas. Tem a plataforma do Instagram, onde eu faço a divulgação do trabalho por lá, tem a ilustração específica para cada conto e tem o link para o SoundCloud, que é onde eu coloco os podcasts. E aí todo mundo pode acessar @podstorycast e quem se identifica com terror, com comédia, dá uma visitada no trabalho e acompanhar.
Este conto é meramente cômico e não possui o intuito de ferir nenhuma moral, pessoa, raça, sexualidade, crença, animal, boneco, marca. Obrigado a todos os ouvintes e até a próxima.